sou estudante de letras. Hoje eu vou falar da escritora maranhense chamada Agatange Ferreira. É uma mulher de 41 anos, mãe de 3 filhos. Ela mora em Passo do Lumiar, aqui no Maranhão. Atualmente ela trabalha em escolas, em projetos que ela também direciona. Ela é psicopedagoga, escreve desde o ensino médio. E o que realmente a levou a escrever foi um livro de Camilo Castelo Branco chamado Amor de Perdição. Em sua primeira obra, Agatange traz marcas indeléveis, é possível recomeçar. São marcas que não se apagam. Livro lançado em 2012. Esse livro trata realmente traumas familiares, retrata exatamente o abuso na infância, traumas familiares, a violência psicológica. Tem grande parte biográfica. Isso porque a maioria das personagens do livro são mulheres que a Agatange realmente conheceu, que ela vivenciou com essas mulheres, a realidade delas, as dificuldades que elas tinham na família, de como a estrutura familiar era corrompida de acordo com a violência que elas vinham sentindo. E o que a motivou de fato a escrever esse livro foi um aluno de 4 anos da primeira escola que ela lecionou. Esse aluno era agressivo com os colegas, batia até na professora. E aí a Agatange foi procurar entender o que de fato fazia com que esse aluno se comportasse dessa forma. Foi então que ela percebeu que a dificuldade estava no seu ambiente familiar. O pai batia na mãe, quebrava as coisas em casa, agredia verbalmente a mãe e o filho. E daí essa criança trazia para a escola toda a dificuldade que ele tinha em casa, toda a raiva que ele sentia do pai, ele acabava descontando nos alunos, na professora. Aborda tudo isso, as dificuldades de aprendizagem que os alunos trazem, o porquê que esses alunos sentem essa dificuldade, a violência que as mulheres sofrem em casa. O segundo livro foi Psicopatia, O Inimigo Pode Estar ao Seu Lado. Lançado em 2013, na Bienal do Rio, tem sido um livro de grande sucesso dela. Traz a psicopatia enquanto patologia, né? Para que possamos conhecer como vive, como age, como conhecer um psicopata. O livro é baseado num caso de um agressor no Piauí. Ele também é um caso de abuso da infância, hiperatividade, tudo que faz uma pessoa a desenvolver uma psicopatia. Ou seja, ele retrata todas as fases da vida da pessoa que levam a se tornar um psicopata. Tem sido um livro muito aceito, principalmente por profissionais de educação que tratam de psicologia. Um detalhe que chama atenção em suas obras é que ela enfatiza a parte mais quente, a parte mais hot. Um detalhe que chama atenção nas obras de Agatange é que todas tratam de uma forma realista de como acontecem esses fatos. Então ela puxa um lado pro erotismo, onde as cenas são bem detalhadas, você consegue sentir toda a parte violenta, né, dos agressores, de como que as famílias sentem, que sofrem. Toda a parte erótica é muito exaltada nos livros. Então ela consegue chamar a atenção do leitor quando ela busca esse lado mais do erotismo. A Agatange não gosta de ser rotulada dessa forma, mas a gente sabe que a crítica é que realmente vai definir quem de fato é o autor. Eu acho que a ideologia vem também de cada um, né? Todo mundo vai ter sua opinião sobre a Agatange. E atualmente ela é considerada uma autora hot, mesmo ela não aceitando, mas a crítica é dessa forma. Pesquisas dela, 1% da população é psicopata. Essa porcentagem é dividida em 3 níveis: o leve, o moderado e o severo, que no caso seria o killer. O livro é baseado em um caso de um agressor no Piauí. É clandestino amor, porque te querer foi inevitável. O livro de 2014 trata da sexualidade em comportamento. Esse livro mostra quem é o marido, quem é a esposa e quem é o amante na situação. Eduardo Martins, no caso, um empresário bem-sucedido no ramo da construção civil, ingressa no ramo da política, no mundo da política, e se envolve num perigoso jogo de interesses em meio a intrigas. Um amor nascido de um olhar, um desejo que cresce na clandestinidade até explodir em dois corações. Um amor nascido de um olhar, um desejo que cresce na clandestinidade até explodir em dois corações. Um carente solitário, que já não esperava se apaixonar, outro comprometido, porém arrebatado por um amor que leva a cometer loucuras. Eduardo se apaixona por Melissa, sua assessora, viúva de um político que fora brutalmente assassinado. O caso foi arquivado por falta de provas. O certo e o errado depende do prisma de quem sente.
Eduardo terá que escolher entre levar a vida em um casamento de aparências ou deixar tudo para trás e seguir seu coração. A última obra publicada foi Teu Olhar, de 2015. É história de gêmeos idênticos, um sentindo o trauma de preferência dos pais, um sendo a sombra do outro. Fala um pouco de reencarnação. Ele se passa em Barreirinhas e Santo Amaro, lugar onde a Gatange adora visitar e se inspirar. Essa obra traz todos os atrativos românticos que envolve, que fazem com que o leitor viaje sem enfado sobre as páginas desse maravilhoso romance. O livro conta a história de Luciano, vítima de um acidente no qual perde toda a memória e, ao deparar-se com seu amor, não se lembra, porém sente algo profundo e insondável. Nem imagina que seu irmão gêmeo Lucas, movido por ódio e inveja, usurpa sua vida, nome, empresa e principalmente a sua doce guia turística, que não entende o que o fez mudar tanto. Em sua lembrança, o carinho e a magia dos momentos vividos, e no presente, um desejo que queima.